Bora, meus parceiros. Rapaziada, como tá o áudio aí, meus parceiros? Tá suave, não tá? Só marcha, hein? Originalzão desmiolado. Originalzão sem filtro, na verdade, né? Cê é louco. Já começamos o vídeo como já? Passando pelos cana. Suave. Sem novidade. Sem retro, fi. Original sem filtro. Sem retrovisor. Vambora, né, fio? Foi isso aí, meu parceiro. Acidente. Mano. Na moral, meus parceiros. Pra mim, o melhor escape que tem é o original sem filtro, mano. Nossa senhora. Melhor de todos, rapaziada. A moto perde, né, um pouco de potência. Mas, mano, cê é louco. O bagulho é top demais, meu parceiro. Papo reto. Olha o barulho. Espero que o microfone esteja bom. Tem que andar com a viseira fechada, mano. Eu ando com a viseira aberta, fica um assobiado, tá ligado? Que vai bater no vento. Os caras falaram que eu tava com ventilador. Acho que foi mal encaixe, rapaziada. Mas eu coloquei outro microfone aqui. Coloquei outro microfone pra testar. Espero que fique show agora, hein? Vambora. Ô louco. Tô brigando com a moto. Brigando com a moto, meus parceiros. Rapaziada, já deixa seu like aí, meu parceiro. Pra fortalecer, tá ligado? E hype o vídeo aí, meus parceiros. Tem a opção de hypar agora. Nossa, uma... Tá pega, dá uns pipoquinhos também. Não dá nem pra ouvir, mas vou ouvir. Salvinho, cachorro! Protocolo é esse, vocês sabem, né? Trocar o óleo da Brutona, cê é louco, mano. Receba!
viu, fiote? Você tá doido, ó. Originalzão sem filtro é bom por isso, rapaziada. O bagulho não arrasta, pai. Você manda e sai fora. E o bagulho não te arrasta. Não igual um... Mano, espero que o áudio esteja bom, rapaziada. Coloquei um microfone meu aqui, antigo. O outro tava duvidoso, mas no teste não pá não. Ficou suave. Neutro. Vamos embora. Oi. Perdi um pouco. O originalzão sem filtro vive demais, mano. É só isso, rapaziada. Qualquer ruinha é neutro. Que o bagulho te possibilita fazer isso. Não arrasta, tio. Presta atenção, né, rapaz? É uma quarta-feira e nós tá sem retrô ainda, então também não pode andar daquele jeitão, tudo pazão assim também não. Tem que entender que nós já tá no erro. A chave. Pipoco original é engraçado, hein, mano. É isso aí, parceiro. Ave Maria, meus parceiros. Vou passar aqui pegar um óleo que eu tenho. E nós já continuamos o vídeo. Tá gravando, pai? Parece que tá, hein? Vambora. Rapaziada, já deixa o like, hein, mano? Deixa eu fechar a viseira. Eu não tenho costume de vir de viseira. Não tenho costume de usar a viseira, mano. Fechada. Aí o bagulho fica mal zoado, tio. Eita lombada. Tá chapa. Agora entrei em danger, hein? Duster zona branca. Cê é louco. Eu já tenho um vídeo fazendo isso aqui. Os caras jogou a Duster em cima de mim, mano. É o vídeo mais estourado do canal aí, rapaziada. Nesse mesmo lugar. Quando eu vi, eu já... O quê? Já assustei, meu patrão. Música.
Vambora, filho, vambora. Acompanha. Bombada alta da briga, mano. Bom, deixa eu entrar ali, ó. Deixa eu lançar aqui, mano. Calica, só trilhada de sassá, meu. Mano, tá quente, hein, rapaziada. Acho que vai dar praia, hein, meus parceiros. Não vai ter jeito, mano. Esse calor aí, vou ter que ativar o bomba ninja, hein. O bomba ninja, meu parceiro. Ativar o bomba ninja, pai. Será, meus parceiros? A moto tá de originalzinha, econômica. Rapaz, tem tudo pra praiar, hein? Mano, o bagulho é tão inusitado mesmo, velho. Ver uma sarona no grau. Que os caras ficam tudo olhando, parece que tem até alguém atrás de mim, mano. Tipo, tá ligado? Tá fazendo uma compressão aqui na minha perna, moleque. Tá quente, hein, pai. Rapaziada, vou trocar o óleo, mano. Roletei 1.600 e pouco. Esse óleo aqui. O meu trão. Eita, peraí. O óleo é bom, né, rapaziada? Essa é a vantagem, mano. Geralmente eu rodo de mil em mil, tá ligado? A vida inteira eu rodei de mil em mil, né? Agora com o motor preparado, eu rodava de uns 800, trocava. Mas a real, rapaziada, é que o óleo você tem que ver na cor dele, a viscosidade. E um óleo bom não, em mil ele não zoou, entendeu? Eu vou trocar com 1.600, tá ligado? Porque eu quero ainda, tá ligado? Não é nem muito porque o óleo tá zoadão, entendeu? Ainda é porque eu quero. Dá pra segurar mais uns dias. Eita, caralho. Os caras lavando a rua ali, pai. Dava pra segurar até os 2.000, eu acho, hein, mano. Tô medindo o nível todo dia. Tem nível? Tá dando nível? E o óleo ele tá ficando um pouco marrom agora. Pra quem não sabe, eu uso sangue de boi, que é o Motu 1050. Ele é vermelho. O óleo ainda tá meio vermelhado, tá ligado? Tá começando a ficar marrom. Sendo que marrom, ele ainda é meio que novo, entre aspas. Tá ligado? Tem gente que saca o óleo do motor aquela pasta preta, né?
Aí já venceu faz tempo. Bora. Olha o barulho, dá um pipoco na original. Mano do céu, olha, até de moto tá quente, rapaziada. Com vapor quente, tá ligado? Mesmo andando com o cabo enrolado, meu parceiro. Você não tá tendo aquele ventinho gelado de refresco. Ah, pelo amor de Deus, né, mano? Na minha frente, pai. De política eu gosto, pai. Bora. Receba, pai. Vento quente da peste. A moto sai bem mais manca. De baixa, média e alta também, né? Foi escape original ali. Tendo problema na minha tocada, hein, mano. Tô reduzindo e a marcha não tá entrando, tá caindo neutro. Só chama a dona. Pega, bagulho distracionando nos buracos. Que calor é esse, meu parceiro? Tá louco, velho. Qualquer praia. Não tem o que pá. É praia, filho. Não, filho, vou dar a mão, velho. Vai pra onde esse cachorro?
sol da pomba, tio. Não, minha perna tá até vermelha, rapaziada. De tanto que essa pomba tá vazando compressão. É bem aqui, ó. Combustível bom, mano. Combustível bom. Eu vou dar uma afinadinha nela. Estamos chegando aqui, meus parceiros, na galpão de Mauá. Vamos fazer aquela troca de óleo, né, pai? Vocês sabem o protocolo, certo, rapaziada? Então é isso. Deixei a moto morrer. Vou pegar voltando. Já gravo outro.